pedi tá tudo legal, daqui a pouco passa. Agora é hora, vem esse pau, vem esse pau, vem esse pau do freio. Vem esse pau do freio, na jandadinha ele tem que colar com o Paulo Emílio. A disputa é final, o boiadeiro é destra, cena traca no meio, uma máquina, agora um vagão. O boiadeiro se prepara, a expectativa é grande. A comissão organizadora, alô Janaína, alô doutora Melissa Padilha, alô Carlos Eduardo. O MP tem que agradecer hoje o João Alja. Alô Cícero Venâncio, ó Cicinho. Alô Beleia, o Pinto, o Luiz Fernando, o Tio Pinto, a Cruz. Abra a porteira, vem embora agora no Vitor, aí no Paulo, e veio, veio na mão. Veio na mão, é do sentado e soltou. Soltou o corpo, é. Vai ficar na história do rodeio brasileiro. O grande Edevaldo, de